Sanfoneiros do Brasil, tô aqui com um excelente acordeãozinho aqui, uma gaita Universal 120 baixos. Pra quem não sabe, Universal existe, Universal de fabricação brasileira e italiana. Essa aqui é italiana 100%, certo? Possui aí seis registros nas teclas, dois registros nos baixos, 120 baixos, uma gaita aí toda perolizada. Somente o teclado que não. Excelente acordeãozinho aí, ó. Correia dos baixos aí, original dela ainda. O embleminha dela aqui, ó. Fabricação dela. Certo. Bom, galera, aqui é a parte interna da acordeão universal, que é a tampa dela, tá? Bom, a LED inteira aí, ó. Galera, aqui é a parte interna aí da acordeão universal. Gatinha terça de voz, oitavada, tá? Olha os picos dela aqui, ó. Gatinha muito boa. Excelente aí. Quarta de voz nos baixos. Perfeito estado. Olha o fole dela também, ó. Apresenta alguns desgastes, mas nada demais, tá? Não tem vazamento nenhum. 100% fole. Ok? Então é isso aí, galera. Para comprar, acesse nosso site www.sanfoneirosdobrasil.com.br. Ok? Valeu!